Olá! Para não perdermos tempo, vou ser o mais rápido possível. Este é o vídeo da Notícia de 2012, onde eu vou mostrar grande parte das coisas que aconteceram ano passado. Eu não tenho muito tempo para mostrar. Eu vou colocar apenas rápido os acontecimentos marcados para mim e tive a oportunidade de registrar. Então, até mesmo, você não passar aqui. E provavelmente, você não vai ter nada do que eu falei. Mas bem, quem é o suficiente para 4 do 4 para eu não falar, né? Então, bora para a sua equipe. Põe esse por cima. O que você tá fazendo aqui, Bruno? Não sei. Agora eu tô assim, decidida. Sabe o que tá fazendo na vida. Renato, junte-se com sua mulher, por favor. Dê mãozinha. Dá mãozinha. Ai. Opa, tá mal, velho. É o que, Gabriel? Eu sou gaúcho e São Paulino. Tá bom. O Alane faz academia na estação lá, tá comigo lá. Porque eles me animaram. Eu estou filmando, tá tudo desfocado. Eu vou continuar assim porque eu acho da hora. Corla. La Ciuna. Ciuna. Lugerme. Odracir. Sabe o que é Odracir? O seu nome é o contrário. Exato. E como é que a Carla é o contrário? Fala pro tio. Aura. E Luciana, ao contrário? Anaiku Guilherme. Mas Emmerhalig. Emmerhalig. Estamos no Rodo Server. Star. E eu colocando aqui na frente como eu sou burro. Fale mais alto, fale você mais alto, você fale mais alto, senão a câmera não vai. Fica ah! Ah, a gente tá colocando legenda aí, embaixo. Eu gosto que foi a legenda. Você tem que falar assim. Isso mesmo. Vai, cara, fala alto aí. Oi. Pariu, velho, de cagar, hein. Como é que você não quer ver, né? É vídeo? Ah. Toda vez eu passo e tudo cai. Agora tira a foto, peraí. Pronto, agora é a foto. Você não acreditou que era a foto, né? Não, claro. Ah, ainda bem. Eu sou loura, mas nem tanto. De alma, eu sou morena. Tem que fazer estratégias. Estou comendo o maior número de outras coisas possíveis para juntar todos os lilazes. Lilazes. Lilazes, eu. Olha bem, tá vendo? Olha só, olha. É, eu não tô vendo. Ô louco, velho. Para que não digo que eu estava de frescura e não quis tocar em Perô sábado por frescura. Você está vendo o meu estado. Tô tomando aqui. Você gosta de coisa macia? Tá vendo saliva em pó na boca já. Entra aqui. Oi, bom? Esse é meu pai, você já conhece meu pai. Meus pais estão indignados comigo, eles estão aqui comigo, não estão entendendo que eu estou fazendo isso. Indignado. Né? Não está indignado nada? Não está indignado. Por que, rapaz? Bom, onde a gente está? Praia. Qual praia? Praia Grande. Onde? Grande. Fale alto. Praia Grande. Isso. E a gente gravou esse vídeo para participar do canal do meu primo. Qual é o canal do meu primo? Coisa Preta? O Coisa Preta. Praia e o Coisa Preta todos juntos. Paz e amor. Yeah.
Vai, vai. Eu sou o Rio, owner, and seek. Olha, ele é um certo serviço, foi pro. Because you lose the tiger shot, team. Listen to him, the penny rack is the super on the beat. What it is? I will never know music. Its number is 666 officers. Eu não tô acreditando que eu tô vendo. Isso é... Pano. Pera aí! O pano vem aqui! O pano vai falar! Olha! Peguei o pano! Peguei! Não, pra resfriar. É só resfriar. É, cara, tá vazando o radiador aí, tem que ficar indo pra lá. Eu vou ter que usar mais combustível. Mais gasolina, mais combustível, pá. Atenção!
sobrenatural duplo, já filmei a primeira batida dele. Olha só, ó, vocês também aí, ó. E eu vou agora, olha só, comprei um. Um X10, 17 e um X10D, 19. Eu não bati nem no 19 também. Vamos ver o 17 então? Agora os outros pratos. É celular, mas fazer o que, né? Não tenho câmera. Tudo bem? Tudo ótimo, você. Bom? É. Tudo bem? Você tá bem? Mais ou menos? Muito cansada? Tô de cabeça? Muito calor também, né? Paulo! O Paulo não fala assim do Paulo. Estamos em São Paulo. Chegamos na Expo Music. A cara da criança, da primeira vez na Expo Music. Nossa, vou comprar meu bilhete agora. Vou comprar 4 bilhetes, por favor. Xandão! Olha o nome da caixa, velho. Não dá pra ver nada. Eu só vê a luz do seu celular. Boa, o que aconteceu, Boio? Tava no meio da gravação de uma música aqui. É. E do nada, pá! Que? Cá! Como? Acabou a luz. E como é que é o nome da música? Não posso falar, não, que vai acabar de novo. A gente não precisa falar. Vocês estão vendo o nome da música. Nesse momento vocês estão vendo o nome da música, literalmente. Né, tem um bicho na parede aqui, maluco. Puta que pariu. Agora estamos no escuro. E um bicho voando aqui na parede, a gente não enxerga. E se acabar o mundo, de repente, alguma coisa pior acontecer? Aí, ô louco! Caralho, agora eu vi. Olha que você não ouviu! Caralho, coisa! Isso é demônio, meu Deus do céu. Aí, ó. Que bicho é aquele? Não sei, velho. Aí, tá voando aí, ó. Toda luz que eu vejo. Boa, Buiu, porra! Estamos filmando. Samsung. É, somos Samsung. Windows Phone. Isso, High Definition. Parabéns pra você! Tá namorando, tá namorando, tá namorando. Ai, para, gente! Ai, para!
parte importante agora. Discurso. Parabéns pra você! De novo! Are you ready? Vai pro coisa preta mesmo depois, então? Parabéns, Viado, não sabe por que tá bom. Quatro cachorros morreram pra fazer esse barulho. Quatro filhos de cigarro. É difícil enquadrar vocês dois, eu tenho que deixar de lado a câmera. Quatro mamilo. Seu mamilo é difícil de enquadrar. O meu não, o seu mamilo. O meu não tá duro. A gente trabalha, né? Tá bom. Vem! Essa porra, essa porra. Fulaninho, eu e Fulaninho Vieira no Superietal. Ah não, tá gravando? Meu celular não tem acesso à internet. Hoje eu tenho lá, não tem acesso à internet. Ainda bem, você não vai ficar que nem aqueles idiotas do Facebook que saem na balada, que você tirando foto, não se diverte, fica postando Facebook, quando é solto. Tá ouvindo? Que? Oh, não! Ah, tem um delay fudido na cabeça mesmo, né? Puta que pariu! Combinado então, já que vai filmar. Quem passar, vai. Dá o cu, meia hora. Não, para, mano. Pagar a conta, todo o resto no bar. Como assim? Ô, Triapa, se prepare, tá? Há um dia só, né? Não, mano. Estamos aqui tentando gravar Darkness mais uma vez. E tá difícil, porque tá muito quente, nossa primeira gravação não deu muito certo, a imagem não ficou boa. E hoje estamos nos desfazendo no calor. Estamos aqui eu, Marcelo e Peter, esse cachorro babão e bobão. Você tá preparado para entrar no forno hoje à noite? Tô. Vamos tocar a vida pra frente. Como isso, velho? Não tá aberto. Aí, cara, tá percebendo que tá aí? Fecha de novo, não tem como fechar. Então abre. Aí, tá. Tipo, como você tá jogando, tá vindo? Tá fazendo barulhinho? Ai, matou o cachorro! Meu Deus do céu, o que é isso, cara?
Peraí, deixa eu demorar aqui. Não, tipo, diz que o molô tá aberto, mas como é que tá jogando sozinho? É isso aqui, ó. Vai parar agora.